Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, eu tenho esse processador aqui, que é a base dele, né, do meu processador. E eu vi na Shopee que eu conseguia também comprar somente o copo avulso para poder colocar ele na base e assim bater normalmente, gente. Então, fica a dica para vocês aí, se você às vezes, né, o seu liquidificador queimou, né, ou aconteceu alguma coisa com a base do liquidificador, e você tem assim esse modelo de processador, você pode comprar o copo, né? Eu comprei na Shopee, paguei muito mais barato. Se eu não me engano, eu paguei R$ 39 e consegui só colocar na base do processador. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!